Muitas vezes a... ela pode ser exata. Por exemplo, app de cursos d'água. Cursos d'água até 10 metros, a app tem que ser de 30 metros. Basta uma trena, se mede e você tem a imagem ou o tamanho que deve ser essa app. Uma imagem de satélite, um levantamento aerofotogramétrico vai mostrar qual é essa app. Não há discussão. Agora outros temas como banhado, restinga. Conceitos mais é, é, envolvem é, argumentações, estudos mais profundos, como por exemplo geologia. Né? Você vai ter que fazer um estudos mais profundos sobre o tema, podem gerar diferentes interpretações dos próprios técnicos. E é aí que nós falamos dessa insegurança que pode ser gerada. Não falo em má fé, é, tão pouco em laudos tendenciosos, que algumas vezes pode acontecer. Mas o próprio laudo feito com retidão, com capricho, pode gerar diferentes interpretações. E isso a gente tem que tentar evitar, buscando uma unidade de, de, de tratamento. Talvez os conselhos regionais, é, as próprias universidades, trabalhando e, e desenvolvendo melhor isso.